Acampamento! Oh! Esquerda! Vem! Certinho, senhor coronel, comandante geral da PMI. Primeiro, tenente Cardoso, coordenador do CFS, Paulo de Florião. Apresento o grupamento de formandos. Prontos, para a solenidade. Queremos registrar ainda a presença desta solenidade do senhor Joilson Rodrigues, ex-deputado estadual. Convidamos a se posicionar em local de destaque nesta solenidade o excelentíssimo senhor coronel Lindomar Castilho Melo, comandante-geral da Polícia Militar do Piauí, para receber o diploma de amigo do 3º Batalhão.